Fala galerinha, mais um vídeo aqui pro canal. Se você não me conhece, meu nome é Rafael Barbosa, sou auditor fiscal e coach para concursos, criador do método 4.2 de revisão, beleza? Tô gravando esse vídeo aqui para você que ainda não estuda para concurso público ou começou a estudar e tá meio devagar e não tá conseguindo se organizar porque, enfim, não tá conseguindo encontrar tempo, né? E eu vou dizer para você que muitas vezes o problema maior está na gestão de tempo e não necessariamente na falta de tempo. Tem gente que tem o dia inteiro para estudar e não consegue se organizar. Por quê? Porque simplesmente empurra com a barriga, deixa para estudar no último tempo do dia ali, ou porque alguém falou que era melhor estudar à noite, enfim, e não coloca como prioridade o estudo para concurso ou para vestibular, enfim, o estudo, né? Então, uma coisa que eu aprendi desde cedo, e a minha primeira aprovação faz muito tempo, né? A gente está falando aí de 2003, quando eu despertei assim para concurso, e resolvi aos 17 anos prestar o meu primeiro concurso e comecei seguindo carreira militar, tá? Eu tô no serviço público desde 2004. Então, uma coisa que eu sempre aprendi: colocar o estudo à frente de qualquer compromisso. Eu sei, não, você não tem como colocar à frente do trabalho. Claro, você tem que pagar os seus boletos, mas chegou do trabalho, o que você puder fazer para colocar o estudo como a primeira obrigação, faça. Inclusive, se tiver algum problema durante a semana para estudar, coloca o estudo no final de semana. É assim que você vai conseguir encontrar janelas aí e estudar em alta performance. Eu falo muito sobre alta performance porque o foco do estudo da gente deve estar na produtividade, não simplesmente na carga horária. Tem muita gente aí que se atrapalha porque quer estudar longas jornadas aí ao longo do dia. E não é bem por aí, né? É mais fácil, né? Acabei pisando numa coisa aqui. É mais fácil você fazer de tudo para aumentar a sua produtividade, né? E reforçar aí a questão do controle da produtividade do que ficar procurando hora quando na verdade você já encontrou o seu limite. Então, se você trabalha, por exemplo, e tem outros compromissos, só consegue estudar 3 horas por semana, vamos focar nessas 3 horas por semana. E aí você vai, ao longo do tempo, né, começar a entender o teu melhor horário, porque tem gente que é vespertino, tem gente que é matutino, e aí a gente tem que começar a entender esses horários. Se for o caso, para quem é matutino, por exemplo, vale muito mais a pena se esforçar e começar a estudar de manhã, tentar estudar um tempo, uma horinha, se quer, o que seja aí, antes de ir para o trabalho, e aí você já ganha uma qualidade assim enorme. Às vezes o cara noturno, né? Noturno não, matutino, vespertino, e aí ele consegue trabalhar, acordar ali no laço, como fala o pessoal lá do Rio, né? Que eu conheci, tive muitos amigos lá no Rio de Janeiro, acordar lá no laço e já ir para o trabalho e compensar a noite, e estudar um pouquinho, né? Varar um pouquinho a noite ali, estudar até 1 da manhã, meia-noite, enfim. E aí você vai conseguir melhorar a sua produtividade aos poucos, claro que ninguém começa estudando já lendo rápido, entendendo tudo, tudo é uma questão de forçar a barra ali, de ir conhecendo o seu organismo, né, e também os seus limites, tá, beleza? Todo mundo que eu conheço, que trabalhava comigo no exército, ou que no TRT, quando era do TRT, que estudava para concurso, conseguiu aprovação. É só ter, né, eu mesmo, eu tô falando aqui com conhecimento mesmo de causa, porque eu estudei durante o trabalho, né, enquanto eu trabalhava, trabalhando no exército, trabalhando na DPU, trabalhando no TRT, e foram os órgãos que eu trabalhei antes de vir para a Secretaria de Fazenda de Pernambuco, e eu consegui estudar fazendo ali o meu arrumadinho para conseguir os melhores horários. Agora eu vou ser sincero com vocês, tá? Final de semana é dia útil para quem estuda e trabalha, ou estuda e tem filho. Final de semana é dia útil. Eu tive até um amigo que ele tinha que ir até 3, 4 horas da manhã para poder conseguir estudar, porque ele não tinha outro horário, tá? Ele tinha filho pequeno e ele tinha que usar a madrugada mesmo ali, ele conseguiu. Eu sei que você vai conseguir, isso é uma questão de priorização. Agora aprenda isso, tá? O segredo das pessoas aí que tem sucesso na vida é priorização, né? Priorizar aquilo que é fundamental, colocar sempre o importante antes das outras coisas, o que é importante para você. E outra coisa, não ter pressa, tá? Porque o que a gente está vivendo hoje é fruto do que a gente começou a fazer ali há 1 ano, 2 anos atrás, 2, 3 anos atrás, tá? Então tem que, a gente precisa pensar mais no médio e longo prazo, não ser imediatista, beleza? Vou ficando por aqui, mas essa dica para você, todo dia eu vou começar a colocar vídeo aqui no meu canal
inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo com outras pessoas que vocês conheçam aí, que está começando a estudar para concurso, que vem da área privada, enfim. E se inscreva no canal e me siga lá no meu perfil no Instagram, @prof.rafaelbarbosa, beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!